Mas... Rapaziada, hoje eu trago um desafio insano pra vocês. Jogando ruxadão na Liga Mestre, uma das ligas mais difíceis de Free Fire, e eu só posso usar uma caixa pra tentar ganhar a partida. Se vir arma boa, se vir arma ruim, não importa. Eu só posso utilizar o que vier dentro da caixa. Será que eu consegui ganhar? Assiste até o final que você vai ver. Mas antes de começar o vídeo, deixa o likezão aqui embaixo, que o seu like ajuda demais na divulgação do vídeo, me incentiva a tá trazendo cada vez mais conteúdo de Free Fire. E se você gostou desse tipo de desafio, quer mais aqui no canal, deixa um comentário aqui do que você quer que eu faça, o que você acha que seria legal eu tentar fazer, e eu vou estar lendo todo mundo, beleza? Tamo junto, é nóis, fique com o vídeo e fui. Vamos lá, rapaziada, tentar concluir esse desafio aqui. Mano, eu tô nervoso, Freeze, eu tô nervoso, cara. É, pelo visto não spawnou caixa aqui na parte de cima de Brasília, o que é um grande azar, né? Na realidade nem tanto, porque eu percebi ao passar do tempo jogando no mapa purgatório que a caixa aqui de cima ela é mais difícil de spawnar, né? Eu tô, galera, vou explicar pra vocês. Eu tô sem o pet do falcão, vocês podem ver que os caras tá caindo mais rápido, porque eu tô com o pinguim, beleza? É, como eu sei que a caixa, geralmente ela vem, é difícil vir gelo, e além do mais, quando vem, caso acabe, eu não vou poder pegar mais, eu tô usando o pet do pinguim pra me auxiliar nesse quesito, beleza? Então, quando meu gelo acabar, ele vai farmar mais pra mim, e não tem caixa ali embaixo, mano. Ah, sério? E agora, Giovanni? É, galera, eu acho que esse daí foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Eu vou fazer o quê? Eu não posso lutear, não posso pegar nada. Se um cara me rushar, já era, mano. Eu vou tentar. Eu acho que aqui embaixo não tem... Eu não sei, não tenho certeza. Caraca, eu jogo esse jogo há muito tempo e não sei se tem caixa aqui embaixo. Acredito que não. Eu não sei porque eu pensei que poderia ter ali no estacionamento da escola, mas não tem, não. Eu vou estar indo, então, pra central. Eu dei muito... Ó, o pinguim já farmou um gelo maravilhoso. E eu tô também de Camir, turma. Por quê? Porque caso eu acabe o meu kit, né, que provavelmente só vai vir um ou dois na caixa, eu tenho Camir, beleza? E eu não posso pegar mais kit. Eu acho que essa vai ser a parte mais difícil. E o Camir tá aí pra me auxiliar nessa situação. Mas, cara, não veio caixa, mano. Como assim? Simplesmente não tem caixa em Brasília. Sendo que sempre tem ou embaixo ou em cima. Eu já sei, é o destino querendo dificultar a minha vitória. Mas fica tranquilo que eu vou ganhar essa partida ainda. Confia. Pera, deixa eu ver se tem aqui na quadra de central. Eu só espero que ninguém me veja até lá, porque senão já era, eu não vou poder fazer nada. Além de eu estar desarmado, eu tô sem clá. Então nem pra dar um porradão na cabeça... Aqui, ó, tem caixa. Por favor, vem item bom, por favor, vem item bom. Tem que vir item bom. Meu Deus. Ah, beleza. Olha... Tá bom. Poderia ser melhor, mas não dá pra reclamar. Uma Mac 10. Pelo menos a Mac 10 tem mira. Olha só, podia ser só uma Mag 7, vamos supor. Como é que eu ia matar os caras a longa distância? Não ia dar. Mas a Mac 10 até que dá. Ela arranca 2 de dano? Arranca, mas tudo bem. Galera, seguinte. Upador de colete, eu acho que é... aceitável, por quê? Porque eu não tô pegando, eu tô upando, então eu não tô luteando, na verdade, eu tô só upando meu colete, então tudo bem, ok, né? Entramos em um consenso de que o upador de colete, ok, beleza, então vamos lá. Vou pegar o meu carrinho e eu vou meter o pé pra cá, ó, porque aqui vai ter outro upador de colete. Como eu já tô muito limitado em questão de loot, ficar blindado vai ser essencial pra que eu consiga ganhar essa partida, mano. Então deixa eu chegar aqui, pegar essa moto, opa... Essa moto que é mais rápida, então eu consigo chegar na calma mais rápido. Deixa eu vir aqui, beleza? Vamos usar esse upador de colete, que já tá aqui. Pelo visto ninguém caiu pra esse lado do mapa, né? Então tá safe. Opa! Nossa, eu fiz gelo pra parede, mano. Eu tô nervoso, Freeza. Meu Deus do céu. Ai, arrancando 17 de dano. Vê que lástima. Ah! Ai! Errei rude, calma. Deixa eu usar o upador. Nossa, o cara tá arrancando meu colete fora, velho. Nossa senhora, eu tô sem ar. Outra coisa, turminha, que eu esqueci de lembrar vocês, tá bom? É, aqui, ó, munição de SMG, vou poder pegar, porque senão eu não vou conseguir mais atirar, né? Vocês não concordam que eu preciso pegar munição pra jogar? É verdade. Eu já tô de Mac 10, imagina se eu não poder ter bala. O que eu vou fazer da minha vida? Vou dar soco? Não vou, né? Eu tenho que ter a munição da arma que eu peguei na caixa. Enfim, eu vou vir aqui, eu vou avançar, tá? Eu vou rushar nele, não vou correr, não. Mas por aqui, eu vim de moto... Ah, ele tá de cord. De moto eu chego mais rápido e eu preciso rushar, porque se eu ficar de longe vai ficar arrancando capa de 10, 10, 10 e não vai capotar o cara nunca. Vou acabar rodando, então eu tenho que agir com a cabeça. Ele tá marcando na esquerda, então eu subo pela direita. Beleza, ele deitou, não sei por que Beleza, capotei ele, nice. Ah, eu não posso lootear o meu token. Galera, ó, auto-loot, tá bom? Ele tá pegando, acho que é moeda. Eu não sei se é moeda ou é munição. Então fiquem despreocupados que caso eu passar em algum lugar e vocês ouvirem coleta, é da coleta automática. Ou é moeda ou é coisa, né? Enfim. Ah, mas pior que veio, acho que 300 moedas na caixa.
talvez eu poderia usar essa moeda pra comprar gelo. Porque parando pra pensar, a moeda veio na caixa, certo? Então eu posso comprar na lojinha o que eu quiser, com as moedas que veio na caixa. Então 300 moedas eu posso usar pra comprar alguma coisa. Sim. Vou deixar pra comprar lá no futuro próspero, porque caso precise, esteja necessitado, por exemplo, o cara arranca meu capa na trocação, eu vou lá e compro outro capa. Vamos supor que eu tô no final da partida. Aí, ó, farmou o gelo. Mas o Mbappé, eu não tenho. Eu ganhei a tartaruguinha, né? Essa tartaruguinha é nova. Os influenciadores receberam. Aí eu coloquei o nome dele de Mbappé. Mas enfim. Aí caso eu esteja sem gelo, eu compro. Ó. Tem cara aqui. Opa. É amizade? Nossa, o cara fazendo amizade, mano. Capotei um. Caraca, o MacDeck tá diferente, hein? Nossa! Caramba, mano. O tiro no peito arranca 15 e o capa arranca 20. Que magnífico. Nossa, maravilhoso. Oxe, a mulher. Ai, meu Deus, que mentira. Calma, tem um cara da esquerda ainda, rapaziada. Como eu não posso lutear, eu já vou aproveitar pra rushar aqui de uma vez. Você vem aqui, ó. Nossa, que pulo beautiful, mano. Que cagada. Misericórdia, cadê o cara? Ele tava por aqui, será que ele correu? Ou se ele tiver pra trás... Ah, isso que eu ia falar, ó. Ele ia atirar em mim. Porque ele não ia aguentar, o dedo nervoso não aguenta a gente subindo assim no morro no aberto. Vamos por trás do carro. E aí, jogador, belezinha? Eu vou ter que meter a move pra cima desse cara, rapaziada. Aqui, ó. Vem, pediu foi... Capota, lixo. Ai, meu Deus do céu, tomou capone do Freitione. Meu amigo, tu virou highlight, mano. Vim aqui, peguei as munições de SMG e tô mequizada. Partiram pra minha safe, rapaziada. Vai ser um desafio e tanto vencer essa partida só de Mac 10. Eu tô me dando bem, só que na hora que a situação apertar ali... Eita. Tem alguém de Mac 10 aqui também, meu parceiro. A trocação, pau quebrando aqui, doido. O Free Firezinho vai que pega, né? Vai que cola, ia ser bonito. Olha, ele pulou. Tá vendo... ele não tinha me visto, cara. Dei molinho, Zé. Eu achei que ele tava rushando, rapaziada. Ele tá vindo na direita? Ai, merda, pinei. Tem dois caras. Tá, pera. Eu preciso agir com a cabeça, mano. Eu não posso só sair rushando igual um sem cérebro, né? Eu preciso sair do sanduíche dos caras. Ele pulou? Ai, se capota, lixo. Ai, meu Deus do céu, tomou capone do Freitione. Ai, calica. Se eu não der capa, muito capa nessa partida aqui não vai dar certo não, viu? Porque a Mac 10, ela não dá dano. Mas bora lá, rapaziada. 17 vivos, vou subir aqui. Só que a minha preocupação é o cara que tinha subido antes. Lembra aquele amigo que passou correndo, fugindo da trocação? Enquanto eu lidei com o fardo que era dele, né? Que eu levei o cara. Ele deve estar me marcando, cara, né? Eu não duvido, não. O ser humano é malicioso. Principalmente jogador de Free Fire. Eles agem por impulso. Ai, meu Deus. Olha isso, turma. Não dá dano, véi. É muita bala e pouco dano. Não... Será que ela estoura gelo, pelo menos? Cara... Aí, estoura. Beleza. Estoura, né? Depois de 10 anos, mas estoura a faca. Ah, o cara correu, véi. Nossa, a faca estoura o colete, o gelo rapidão. Eu não posso botar a cara porque ele tá de carnaval 8. Eu posso dar pre-fire aqui, ó. Ô, jogador, tu vai ficar me... Eu tô falando que jogador de Free Fire é burro porque o cara tá no gás. Eu tô mais na safe do que ele. No alto. Ele vai e me atira. É um bocó mesmo. E agora? O que você vai fazer? E agora, Giovanni? Queria... Nossa, velho. Aí, deu mole, sagaz. Sagaz, você não foi sagaz. Você foi burro. Sabe por quê? Porque se você fica de boa aí, você não capotava. Só que você abriu completamente pra mim, mano. E quem abre pra mim, eu não perdoo, fi. Tá ligado, né? Mano, tu é, mano? Eu vi uma mulher entrando ali naquele skipinho ali, ó. No skipinho não, naquele trailer. Deixa eu ver se eu consigo pegar lá na bola. Será que ela me viu? Nossa, aqui, ó. Calma, não faz barulho não, galera. Se fizer barulho, ela escuta, mano. Então a gente chega aqui, ó. No sapatinho. Tem que sussurrar, porque senão ela... Eita. Ela viu? Não é possível. Tá de hack? Se me viu aqui, eu tô agachadinho, pô. Eu tô mais escondido do que a namorada dos meus inscritos, fi. Não apareço nunca. Calma. Eu consigo pegar na boa aqui, ó. Vamos ver. Olha lá. Aê, Maria, Maria, você deu mole, mano. Deixa eu ver se eu pego munição de SMG. Ah, e agora, Giovanni, não tem munição de SMG, rapaziada. Nossa, tinha gelinho ali, mas eu não posso pegar. Galera, eu espero que assim como eu, vocês também estejam se mordendo porque eu não tô pegando gelo. Eu não quero passar essa raiva sozinho, não, velho. É muito ruim deixar gelo pra trás, né? Misericórdia. Ó, tem um padrão de colete ali. Nossa, perfeito. Eu vou lá upar. Agora eu vou ficar blindão, meu parceiro. Ó, ai, ai, ai. Ó, a faca! Não vem não, meu parceiro. Pô, já pensou que eu consigo levar esse cara com essa faca? Nossa, ia ser beautiful, mano. Vamos ver se tem mina, não tem, beleza. Eu preciso urgentemente de munição de SMG. Não pode ser de 12, não pode ser de nada. Eu posso comprar. Aí eu vou usar as moedas da caixa pra comprar. Oxi, que tanto de moeda que eu tenho, doido. Ô, louco, eu tenho 1.500 moedas. Pinei. Calma. Vou ruxar, ó. Finge que vai pela direita, corta pela esquerda. Freitione, pula na move. Movimenta aqui, não pode ficar parado. Freitione, instaplay. Nossa, que... Nossa,
Eita! Ai, meu Deus do céu, tomou um capone do Frejone. Caraca, eu tô muito bom de Mac 10, mano. Caraca, eu nem sei jogar com essa arma, gente. É um surto coletivo ou eu tô ganhando uma partida só com uma Mac 10 e um sonho? Eu não tô entendendo. Na Liga Mestre, rapaziada, o negócio tá pegado. E esse gelo aqui é de quem, hein? Deixa eu procurar o elemento, o indivíduo, o proprietário desse gelo. Ah, oxi. Esse... Ela não dá dano, é capa de 30, velho. É um sufoco pra derrubar alguém, rapaziada? Sério mesmo? Você vai me dar uma brida? Você vai me dar uma brida? Você tá louco, mano? Você me conhece? Eu sou Frejone, destruidor de capas. Ah, você é louco? Cachorro do mangue, vem aqui agora. Agora você me tiltou, mano. Agora você me estressou. Aqui, ó. Ó o prefire, ó o prefire. Passa. Passa, jogador. Vai. Pex. Passa. Vem, Pitbull. Eu sei que tu tá aqui, Pitbull. Toma. Receba. Jogou gelo errado? Tá nervoso, mobile? Você tá nervoso? Volta aqui agora. Eu não vou pular aqui, não. Não vou, é uma armadilha, rapaz. Capota, lixo. Nossa senhora, joguei muito. Toma, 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 toma. Ai, calica. Frejone tá farpado, a lenda. Pega munição, beleza. 150 munição, acho que dá, hein, rapaziada, pro final da partida. Será que dá, mano? Quem confia que eu vou ganhar essa partida, já vai deixando um comentário e o likezão insano nesse vídeo. Porque, meu amigo, só uma Mac 10 e um sonho, meu parceiro. Uma arma que nem dano dá. Mas eu não sei se poderia ter opções melhores de vir na caixa. Se vem uma R, eu ia ficar vulnerável no rush. E se vem um rush, eu ia ficar vulnerável a longa distância. Sorte que a Mac 10 ela é uma arma de rush, porém ela tem mira, né? Então eu consigo dar uma brincada de longe, mesmo que arranque 10 de dano, mas dá. Dá pra fazer alguma coisa, né? É só curioso porque o tiro no peito arranca 15 e o capa arranca 10. É engraçado ver essas coisas, né? Não faz o menor sentido, mas beleza. Ó, o cara recuou. Ah, ele voltou. O cara recuou pro gás, eu não entendi o que ele tá fazendo, não. É, galera, eu não posso sair precipitado, não. Tem que agir na inteligência aqui, ó. Você pode ver que eu não tô rushando. Eu tô querendo levar o cara, só que eu não tô rushando igual um bocó. Beleza, 12 de dano, não dei capa. Vou pegar esse drop. Ai, eu não posso pegar drop, eu esqueci. Nossa, eu fui no drop. Ai, quase que eu pego, hein. Olha lá. 17 de dano, rapaziada. Eu tiro arrancando 12. Meu Deus do céu. Eu não vou matar esse cara mais nunca. Tinha um kit ali, mas eu não posso pegar. E eu tô sem kit, hein, turminha. Eu tô sem kit, mano. Só dependendo de Camir, galera. O meu capa miou. Eu não tenho reparador e não tem mais upador de colete por aqui pra eu usar. Nossa, eu vou aproveitar essa treta. Eu vou aproveitar pra chegar, mano. Eu preciso eliminar os caras mais rápido possível. Eu não posso deixar eles lootearem e ficar bem de loot, sabe? Eu tenho que ser rápido, mano. Aqui. Beleza? O cara deu molinha, ele tava no canto da casa, acho que rilando kit, alguma coisa assim. Nem ouviu a lenda chegando. Frejone chega igual um relâmpago azul de Konoha. No caso aqui, relâmpago dourado, né? Tô usando uma skin de ouro aqui, mano. Com os braceletes do God of War. Ó, o cara tava atirando ali de silenciador na direita. Tem três vivos, cadê o outro? Parei pra pensar. Olha, só tem um na esquerda. Será que o outro tá aqui pra direita? Deixa eu olhar aqui atrás. Calma. Opa! Ai, meu Deus. Que medo, cara. Parece um texugo. Um guaxinim, mano. O que é aquilo? A mulher agachadinha atrás da casa, velho. Uma assombração, mano. Sai fora, meu parceiro. Agora é X1, rapaziada. Eu vou ganhar, mano. Jogando só de Mac 10 na Liga Mestre, meu parceiro. Desafio insano. Quer dizer, eu não vou ganhar. Eu acho que eu contei um pouco com a sorte aqui, né? Eu contei vitória antes da hora. Eu acho que talvez eu possa sair vitorioso dessa partida aqui, hein? Não é querendo especular nada, não. Mas, né? Um passo já tá dado. Só falta agora a outra perna. E o cara rushar também, né? Olha ele lá. Beleza? Eu fiquei com medo dele estar atrás de mim, já pensou? Mas eu tinha ouvido ele atirando naquela hora. Bom, aproveitar que eu tenho bastante munição. Aí tá arrancando 5 de dano. Sério que você tá blindado, mano? Vou ter que meter a move, rapaziada. Vai ter que ser os trilhares de capas, velho. Não tem jeito, rapaziada. Vai ter que ser muito capa, mano. Ou eu não mato esse cara. Tem que movimentar. Não pode cair na mira dele, não. Gastei meu último gelo. Beleza, movimenta pra cá. Calma. Aí, tá subindo no carro. Opa, dei capinha nele. Nice. Ai. Meu Deus do céu. Tomou um capone do Frejone. Ai, Kalik. Então toma aqui, ó. Mano, o cara jogou muito bem, velho. Sério, o cara jogou muito bem. Ele faz aquela jogadinha que eu falo pra vocês, turminha. De quê? Jogar a granada de um lado do rush do cara e fazer, forçar ele a rushar pelo outro. Vamos supor, ele jogou a granada na minha direita, eu precisei rushar pela esquerda. Só que não foi simplesmente isso, ele tava marcando na minha esquerda, entendeu? Então por causa disso, quase que ele ganhou essa trocação. Mas o cara jogou bem, mano. Sorte que eu consegui pensar rápido e dar um capa. Mas galera, esse daí foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Comentem aqui desafios que vocês querem que eu traga no canal. Deixa o likezão, beleza? Seu like é muito importante, jogador. Tamo junto, valeu, falou e fui!